smile, though your heart is aching. Smile even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by if you smile through your fear and sorrow. Smile and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. Light up your face with gladness. Olá, começa mais um programa diferente. Neste 12 de junho, Dia dos Namorados, vamos falar de relacionamentos, mas sem repetir os velhos clichês. Aliás, por falar em velhos, são os velhinhos descolados que estão na moda. Já existe até rede social só para o namoro de pessoas mais vividas. Não é isso? Fala, Carlos Fernandes. Maurício, além de conhecer o Coroa Metade, portal de relacionamento para casais que já passaram dos 40 anos, vamos falar de outro tipo de casos de amor. São os jornais de bairros, dirigidos por cidadãos, apaixonados pelo seu cantinho da cidade e pela imprensa alternativa. É um casamento de décadas, que curiosamente também é comemorado agora nesse 13 de junho, dia de Santo Antônio. Então, feliz dia dos namorados, feliz dia do jornal de bairro. E vamos trabalhar? Recebendo hoje Ayrton Gontoff, jornalista, cronista e diretor do site Coroa Metade. O que é isso, Ayrton? Primeiro, é um prazer estar aqui. Assisti a muitas entrevistas tuas, assim, acho leves, ricas, sobre o site. É um site voltado para o público maduro, a partir de 40 anos. Uhum. É um site de namoro, para as pessoas que já se separaram, que são divorciadas, viúvas, solteiras e acreditam que o bom da vida é compartilhar os bons momentos a dois. E é um site voltado para o público maduro só. Não é como aqueles que tem gente de 20 anos, de 30 anos, a partir dos 40. Acabando com o trocadilho, com a graça da coisa, é um site para coroas que procuram a cara metade, é isso? Isso mesmo, isso. A criação do site foi inspirada na tua experiência pessoal, é isso? Foi, e com duas coisas principais. Eu tinha me separado aos 43 anos, e mesmo sem ser tímido, eu por 2 anos... vivenciei todas essas experiências difíceis de uma pessoa mais velha. Você não está na faculdade, você não tem aquelas turmas enormes. Então assim, onde que você vai encontrar alguém? Mas como eu casei depois de 2 anos, deixei essa experiência adormecida. Uhum. Daí, há uns 3 anos e meio, eu fui numa festa, que é possível graças ao Facebook, de amigos que não se encontravam há 30 anos. E nessa festa, encontrei velhos amigos, velhas amigas, uhum. E 60% separado, viúvo, divorciado. E assim, as pessoas falam, poxa, mulher para passar uma noite, uma semana, eu tenho um monte, é fácil. Companhia eu tenho, companheiro não. Uhum. Companheira não. E as moças mais ainda, poxa, Ayrton, eu faço academia, os homens me cantam, eu vou em cruzeiro, homem para passar um dia, uma semana, tem um monte. Mas alguém sério, com uma mulher que tenha 2 filhos, é tão complicado. Companhia eu tenho, companheiro não. Daí eu voltei para casa. Quero criar algo, eu vou fazer um site. Mas eu preciso de um nome, eu preciso de um gancho, eu preciso de um gancho, eu preciso uhum. de um nome bom. E eu gosto de criar nomes, né? Daí às 3 da manhã em ponto, acordei minha esposa uhum. e falei, já sei, é o Coroa Metade. Uhum. Daí tem uma coisa muito interessante. Ao mesmo tempo que eu senti tenho um nome muito forte, eu tive medo deste trocadilho. Será sim, que sim. é um tiro no pé? Chamar as pessoas de coroa? Daí é uma coisa feia, mas eu vou contar aqui na frente de todo mundo. É. Eu chantageei os meus amigos por um bom tempo. É. Falava, vai ter um churrasco em casa domingo, uhum. mas tem um preço. Vamos para um parque para pesquisar a marca. Daí eu nunca falava que era um site, que eu tinha medo de ser roubado, que alguém roubar usasse ideia, essa sim, ideia, sim. mas eu perguntava, você assinaria o Jornal dos Coroas? Você viajaria no Cruzeiro dos Coroas? E 84% das pessoas ou adoraram o termo ou acharam o mal necessário para afastar as pessoas jovens demais. Uhum. E senti que tinha um site fascinante nas mãos.
E como que é? Quem que é o público que acessa? O que, que você tem do perfil dessas pessoas que estão cadastradas, né, no site Coroa Metade? São pessoas a partir de 40 anos. Eu tenho hoje uns 40% de pessoas de 40 a 49 anos, uns 40% de 50 a 59 anos e 20% acima de 60 anos. Uhum. Tem mais mulheres, tem hoje mais ou menos 56% de mulheres e 44% de homens. Uhum. Porque a mulher é uma outra coisa que eu aprendi, assim, é muito mais autêntica. A mulher é mais sincera, é mais transparente. A mulher entra no site, por exemplo, hoje nós estamos aqui. Daí vão entrar mais ou menos o mesmo nome de homem, o mesmo número de homens e o mesmo número de mulheres. Uhum. Mas dois dias depois tem mais um monte de mulheres, porque uma conta para a outra, pá, uhum, entrei num site bacana, tem homens legais, o site é sério, ela conta para todas as amigas. Você está chamando a mulher de fofoqueira, é isso? Não, ela é transparente, uhum, é autêntica. E o homem não conta porque tem medo que o amigo diga: o que você é? Você é, desculpa o termo, você é um bundão? Precisa, você não sabe chegar um numa mulher, você precisa de um site? Uhum. Daí, o amigo que falou isso entra de noite no site, mas ele não conta. Há poucos dias, eu fui numa casa de um casal que falou: queremos te receber. Uhum. Daí, chegamos lá, eles estão servindo fez uns canapés, e ela falou assim: sabia, você diz em todas as entrevistas que você une casais, mas você não une casais. Eu pensei, como assim? Acho que ela vai falar que Deus o une, deve ser super religiosa. Como assim? Vem aqui. Abriu a porta de uma outra sala, tinha várias crianças brincando e ela falou: aqui são os meus filhos e são os filhos dele. Você não une casais, você une famílias. Ah, muito bom. Daí a minha esposa já olhou para o lado, porque eu choro sempre, eu tento me controlar, faço aquela coisa assim... E não consigo. A minha esposa, até uma denúncia, ela faz bullying. Ah, é? Estamos vendo filme, desenho animado, qualquer cena triste, ela não olha mais pro filme. Ela olha pro lado. Já sabe que vai ter motivo. Sabe que vai ter. Daí eu falo: para que tá me constrangendo. Então, mas é muito bonito. Ayrton, eu vou ter que partir para esse assunto do bullying, não tem jeito. Você é gaúcho, você é gremista, você fala que chora por qualquer coisa. Você, queria que você entrasse em outro assunto, você teve um problema aí de gagueira que superou isso, mas vítima de bullying você é, não tem como. Como que você superou isso, fugiu desse momento tão agradável? Eu acho esquisita a tua pergunta, porque você fala de qualidades, que é ser gaúcho, que é ser gremista, né, e põe um problema físico, depois que é uma coisa bacana que se fale, né? Eu sou muito gremista, né? Eu sou de um time que é campeão brasileiro da Copa do Brasil, é campeão do mundo, da Libertadores, que tem histórias heróicas, que tem um orgulho de ter uma história épica até na segunda divisão. Eu me permito, como corintiano e paulista, tinha que fazer essa piada, não tem jeito. Falando sério, nessa questão gagueira. Da gagueira. Eu não fui gago, eu sou gago. Eu não superei, eu convivo com a gagueira. Mas você controla, quer dizer... O que é a gagueira? Existem pessoas nervosas que gaguejam. Uhum. E existem pessoas que têm o problema neurológico, que é a gagueira. Uhum. Todo gago neurológico, obrigatoriamente, ganha também essa outra gagueira das pessoas tensas que gaguejam por medo, constrangimento. E da ansiedade por não gaguejar. É. Ou, por exemplo, te falam assim: você tem que enfrentar o seu problema e você tem que ler. Por quê? Você pode não querer ler. Então, por exemplo, vários trabalhos em todo o período escolar, eu não apresentava os trabalhos em grupo. Não por medo, nunca tive medo de estar falando. Uhum. Porque eu sentia que todo o meu potencial estava no fazer o texto, estava na produção até da parte musical. Então, eu elaborava o conteúdo, mas não apresentava. Então, hoje, eu sempre fico orgulhoso quando eu estou em algum lugar para falar sobre gagueira, porque eu me tornei jornalista também pelo fato de ser gago. Fala um pouquinho da tua carreira de jornalista. Você passou aí por Folha de São Paulo, Folha da Tarde, Jornal da Tarde... Queria que você falasse, entre outros, né, e editor da revista Hebraica, da Viagem Bem, como que foi essa tua jornada pelo jornalismo? Eu comecei muito cedo, eu fui office boy de várias redações, depois eu colaborei com vários jornais de sindicatos, de
presidi clubes, fiz a faculdade e saí do país logo depois de formado. Passei 3 anos com uma mochila nas costas, trabalhando de garçom, faxineiro, maleiro. E quando voltei, entrei na Folha, fiquei lá no Caderno Mundo, mas muito pouco tempo. Uhum. Depois eu fui para a Folha da Tarde, que é o atual agora. Editei um caderno que era novo, chamado de Ação e Aventura, que era de esportes radicais. Não tenho certeza, mas eu acredito que foi o primeiro caderno que teve isso em todo o país. Eu tinha passado esses anos fora e tinha visto Azadel, tal, uma série de coisas. Sim, sim. E acharam que eu era não apenas editor, mas praticante. E eu fui o editor medroso, porque eu tinha que fazer, era editor, repórter, uhum, redator, quase tudo. Era um caderno muito pequeno. E eu morria de medo, mas bravamente eu fui por quase 2 anos. Uhum. Né? Depois eu fui para o JT, depois acabei montando uma empresa de jornalismo, chama Gontoff Comunicação. Que você mantém até hoje. Eu mais sou de assessor 20 de imprensa anos, de vários artistas, restaurantes, uhum, entidades médicas. E, paralelamente, hoje eu faço matérias de turismo para 15 jornais. Legal. Adoro ser jornalista, mas fico muito triste com a atual crise da nossa profissão. A crise maior é a da falta de conteúdo, que tem vários motivos, achatamento salarial, mas assim, o nível cultural das pessoas é muito baixo e a falta de vontade de pesquisar também. Deixou de produzir texto também, né? A assessoria manda e eu publico o release do jeito que a assessoria mandou, né? Isso é muito ruim também, né? A pobreza da apuração jornalística, e você como jornalista, e não só como assessor de imprensa, acho que sente isso também, né? O principal motivo hoje, que afeta não apenas o jornalismo, é a falta de cultura, a falta de pesquisa, o imediatismo, que você vê no site isso, né? Sim. As pessoas hoje têm buscas muito rápidas e pouca preocupação com a qualidade, com o aprofundamento. E que é tudo mastigado e rápido, e fica difícil também, né? Voltando para o site, uhum, o Eric Fromm tem uma obra antiga que ele fala A Arte de Amar. Uhum. Que ele fala que tem o carro do ano, a viagem do ano, o namoro do ano, a mulher do ano. E eu sinto muito isso. As pessoas, às vezes, assim, querem consumir, e quando conseguem, até na área afetiva, uhum, na hora que consegue, já não se sente feliz, porque precisa de uma nova conquista. Sim, tem um vídeo famoso teu na internet, que é você lendo uma coluna do Milton Neves, a gente vai botar o vídeo agora no encerramento da entrevista, você lendo uma coluna do Milton Neves no Mar Morto, é isso? Ah, eu estou lendo a coluna do Milton Neves. É sempre muito interessante. O Milton sempre com informações sérias e relevantes. Por exemplo, ele está falando aqui sobre o Mar Morto. Diz, por exemplo, que a água aqui, ela foi toda trazida pela BioLeve numa versão nova que chama Biopesada. Ô, Milton, acho que é um certo exagero. Sabe o que ele está dizendo aqui? Que a água não sai porque foi usado no piso o impermeabilizante Baltec. Ô, Milton, que exagero. Legal. Diz que nada como vir ao Mar Morto e depois comer os lanches do Mortadela Brasil. O melhor sanduíche de São Paulo lá no Mercadão, o Mercado Municipal Paulistano. Legal, Milton. Gosto porque você nunca faz merchan e sempre dá informações muito legais para o povo brasileiro e para o povo israelense. Valeu, Milton. O Milton sempre fala sobre o site, fala sobre mim, inventa que eu sou colorado, que não é uma ofensa, porque eu tenho muitos amigos que torcem pelo arquirrival, uhum, mas é uma inverdade que ele gosta de fazer, sempre faz. Daí eu estava lá no Mar Morto lendo um jornal israelense, daí eu brinco, faço um monte de merchan. Uma coisa ele que gostou. Eu não entendi essa história do merchan com Milton Neves, não é entendi. É uma coisa super rara, né? Uma coisa incomum. E ele gostou e postou dentro da página dele. Uhum. Né? Fiz assim, eu sempre gostei deste lado de humor, porque a vida é tão difícil, né? Você tem que buscar o tempo todo resgatar o lado bom. Ninguém tem uma vida perfeita, claro que todos nós temos hoje uma vida tensa, mas a gente tem que buscar resgatar a felicidade, o bom humor, né? Então eu sempre tento ter esse lado gostoso da vida. Teu segredo é esse, desde o Coro à Metade até o trabalho de assessoria, de jornalismo, é a busca da felicidade, é isso?
Eu acho que a busca da felicidade é parte, mas também um pouco de sabedoria, que eu espero ter, de saber que a vida não é feita só de bons momentos, que é outro problema do mundo contemporâneo, a falta de saber lidar com as adversidades. Então, assim, até dentro do site, por exemplo, eu adoro falar sobre o site, adoro contar os seus feitos, mas, assim, quando falam relacionamento virtual, eu sempre fico incomodado, porque não é virtual, o meio é virtual. Sim. O que vale continua sendo o encontro pessoal, é a hora do beijo, do olhar, do toque, do cheiro, a pegada, energia. Então, assim, é muito fácil você falar assim, eu sou um homem muito atento, sempre ouço o que a minha esposa quer falar. Ontem a minha mulher entrou na sala e eu falei, eu tô vendo o Grenal, pô! Essa hora do cotidiano, essa hora dos momentos brilhantes, dos momentos de dificuldade, dos momentos de mau humor, são tão fundamentais quanto os momentos de júbilo, né? Então, espero conseguir manter, buscar a felicidade e aceitar os tantos momentos difíceis que temos na vida, né? É isso. Ayrton Gontoff, agradeço a sua presença. A íntegra da entrevista em programadiferente.com. Muito obrigado. Eu é que agradeço pelo convite. Obrigado. A seguir, você acompanha um bate-papo sobre os jornais de bairro e o papel da imprensa regional na vida dos cidadãos. Será que em plena época deste domínio das redes sociais e da febre pelo mundo digital, os jornais impressos ainda têm importância? Assista. Hoje o bate-papo do programa Diferente é sobre jornais de bairro e o importante papel da imprensa regional. Recebendo Antônio Carlos Cimino, diretor social da AJORB, Associação dos Jornais de Bairro de São Paulo, e fundador do Jornal da Zona Leste. Aqui ao meu lado direito, Maria Isabel Coelho, editora do Jornal da Gente, da Lapa. José Carlos Gutierrez, fundador e diretor do Jornal de Itaquera, jornalista, escritor. Qual que é o papel da imprensa de bairro, a imprensa regional Cimino, que tem o Jornal da Zona Leste aí desde 73? A imprensa de bairro, a tendência é crescer cada vez mais, apesar da informática, WhatsApp, enfim, internet, essas coisas modernas, jornal de bairro não acaba. Por quê? O que é mais importante é o que acontece na minha região, no meu bairro, não é? Pode ter um problema sério na Bósnia, mas não me afeta diretamente. Vai afetar se vai ter ciclovia na minha porta, se vai ter faixa exclusiva de ônibus, se a dengue está próxima da minha residência. Então, acontece o que acontece no meu bairro é o que me preocupa. E eu acho que a grande mídia descobriu isso também, que é no bairro. Então, hoje, eles tentam até explorar mais o local, né? Você vê as grandes bandeiras da comunidade, quem dá é o jornal de bairro. Uhum. Né? A grande mídia, como a gente chama, que é a mídia diária, a TV, o próprio rádio, eles exploram, mas depois que o jornal de bairro já saiu na frente, porque nós estamos ali no cotidiano das pessoas. A vida no bairro, a gente é o porta-voz, eu diria, dessa vida bairrista. Né? É importantíssimo o nosso jornal de bairro. Ele está mais próximo aos fatos. E nós transformamos esses fatos em notícias. E o jornal de bairro tem uma suma importância. O nosso povo não tem dinheiro para comprar o dinheiro suficiente para comprar um jornal da grande imprensa. Aí o preço de uma condução. Uhum. Então, eu queria tocar em dois pontos que vocês levantaram aqui. Aliás, tem bastante coisa para conversar, mas dois principais. Primeiro que o próprio jornal da TV, da grande imprensa, está mudando muito em função do bairro. O tal do jornalismo comunitário, né? Hoje isso. Eles estão buscando muito mais se aproximar dos bairros, muito em função do que os jornais de bairro têm. Esse é um ponto para levantar. Outro é essa questão da gratuidade do jornal. É muito importante o jornal chegar na casa do leitor de graça. Como manter os jornais de bairro
a gratuidade e sobreviver diante dessa crise que está aí. Esse Gutierrez. É o grande problema. Nós vivemos dos anúncios que nós vendemos no comércio, nos pequenos anúncios. E nós sempre temos uma grande expectativa, é que o governo faça propaganda nos nossos jornais. Sim. Mas as grandes empresas jornalísticas é que tomam o grosso desse volume. Justo, ela toma a maior parte. E nós ficamos na expectativa. E só que o governo e o pessoal da mídia, me desculpem, são tão cegos que eles não veem que nós atingimos mais aquela população que eles têm necessidade. Quando a agência de publicidade vai fazer a mídia para o jornal de bairro, ele tem 200 PIs para fazer, 200 PIs. Tem 200 artes para enviar. Tem que cortar preço, tem que fazer nota fiscal. O que ele prefere? Faz na Globo, resolve uma nota só. É a lei da comodidade, né? Lei da comodidade. Muitas vezes faz um cálculo equivocado, né? Porque pega um grande jornal, faz o cálculo da cidade toda e compara com o jornal de bairro. Só que a penetração do jornal no teu bairro é muito maior do que em qualquer jornal grande de grande circulação. Você acha que o meu morador, o morador do meu bairro, vai comprar alguma coisa na Lapa? Ou, invertendo, algum morador da Lapa vai na Zona Leste para comprar alguma coisa? Segurança, comodidade, estacionamento, trânsito. O melhor é consumir no bairro, além que é mais barato. Né? Falando de crise, a crise dos jornais, e aí incluindo os grandes jornais, é evidente. Quer dizer, a questão de papel, questão de diminuição de leitor, diminuição de anunciante. Eu queria tocar isso no bairro e mais um agravante. Quer dizer, o problema, a crise que atinge o comércio de bairro, quer dizer, surgimento de shoppings, diminuição do comércio fechamento mesmo, de loja. As dificuldades disso, fechamento de loja, quer dizer, e diminuição de venda mesmo, de efeitos da crise. Como combater isso? Como estimular as pessoas? Quer dizer, acaba sendo um círculo vicioso. As pessoas, no momento de crise, é onde tem que anunciar mais, é isso? Um primeiro momento, sim. Eu acho que quem está sofrendo muito com a crise são as lojas de shoppings. Tanto que as lojas de shoppings estão saindo para ir para o comércio de rua. Devido ao preço alto. O preço de condomínio está sendo encarecedor. E para nós, acho o seguinte, é nesta hora que ele tem que, o comerciante, tem que mostrar que está presente para a concorrência. Aí eu ouço muito isso. Eu estou em crise, preciso parar de anunciar. Parar de anunciar é a mesma coisa que você parar o relógio para economizar horas. Né? Isso mesmo. Parar de pedalar. É o contrário, né? Cai da bicicleta. Exatamente. Tem que anunciar. Uhum. E outro detalhe que a maioria dos empresários não sabe é que desconta de imposto de renda. Então você vai aparecer, vai vender o produto, vai ficar mais conhecido e ainda desconto em imposto de renda. Você consegue manter a sua imagem, né? Porque, que nem ele está dizendo, muitas lojas saem dos shoppings, vão para as ruas, você tem uma outra concorrência. É aquela história, então, quem é uma maneira de dizer, eu continuo aqui, tá? Então venho, né? Que a gente tem a promoção X, Y e tal, eu acho que é a hora de fazer o anúncio. Ele pode até diminuir, mas ele não pode deixar de fazer. Uhum. Campanhas nos jornais de bairro funcionam bastante, né? Funciona. De conscientização ou campanhas mesmo? Funciona. Por algum Agora, ideal, essa edição do Jornal da Zona Leste, nós estamos falando sobre a dengue. É a terceira edição que nós falamos. A quarta edição atrás, inclusive, nós pautamos o SPTV. Uhum. Então, a gente se sente feliz porque todos, quando fazem matérias, quando nós pautamos a grande imprensa, é sinal que nós temos credibilidade, respeitabilidade, porque não vai lá conferir, já faz a matéria direto, principalmente quando se refere ao Jornal da Zona Leste. Como que é a relação dos jornais de bairro com o poder público? Quer dizer, a gente falou um pouquinho de anúncio, falta um pouquinho de valorização do poder público na questão comercial, mas e na questão da redação mesmo? Tem,
poder público tem medo da cobrança do jornal de bairro? Eu acho que tem, porque eu, pelo menos lá no jornal da gente cobra muito, muito. Tem um atenuante. Quando chega nas épocas de campanha, eles nos adoçam. Aí lembram do jornal de bairro, a importância do jornal de bairro. A importância deles estarem presentes na nossa comunidade através dos nossos veículos. Não é? Aí dá o valor, reconhece a penetração que tem o jornal de bairro. Já caminhando aí para as considerações finais, mas tocar em dois pontos. Outra particularidade dos jornais de bairro são escolas de jornalismo, né? Muita gente começa em jornal de bairro, queria rapidamente tocar nesse ponto e, para concluir mesmo, que vocês falassem o que vocês esperam do futuro da imprensa regional. Ladies first. Bem, as escolas hoje, né, o pessoal sai aí mais para os aplicativos, para a internet, é o caminho, né? E os jornais, nós, os jornais Cimino, o Gutenberg, que é mais antigo, assim, né, na área do que eu, inclusive, a gente tem que se adaptar nesse meio. Então, você precisa hoje falar, é um desafio, né? Esse pessoal que chega já com uma formação diferente da que eu tive, da que ele teve, mas que a gente tem que também que se adaptar a isso. Então, eu acho que um dos grandes desafios hoje nosso é acompanhar justamente essa mudança do novo jornalismo, como a gente pode chamar. Uhum. Né? E, Maria Isabel, e o futuro do jornalismo? O que você espera desse jornalismo regional? Bom, primeiro eu espero que ele mantenha os conteúdos, né? Conosco ou semnosco, né? Mas que eles mantenham o conteúdo sério. A escola, a universidade, ela forma o aluno. Ela dá a didática. Ele vai aprender conosco. No dia a dia. No dia a dia. Né? Ele vai aprender a pautar, ele vai aprender a escrever. Todas as mídias são importantes. Sim. O rádio, a TV, a internet. Cada um com o seu papel. Lógico. Agora, o social é jornal de bairro. Uhum. Né? Então, o estudante, quando vem à redação e participa do nosso dia a dia, é ali que ele vai aprender a fazer jornalismo. Sim. É no campo, é exercendo a profissão e ele começa conosco. E o futuro? O que você espera? Eu acredito muito ainda. Eu não vejo nada menos que 20 anos. Não consigo vislumbrar jornal de bairro perder para mídia eletrônica. Não. Ainda tem espaço. Tem espaço. Eu vejo pela reação dos leitores. Aí fala assim, mas qual é o tipo de leitor que liga e pede o jornal que não chegou à casa dele? Eu mensuro muito isso, viu, Maurício? É pessoa de 30 anos, 20 anos, 25 anos. Os jovens estão cada vez mais afinados com o jornal de bairro. Eles não têm muito interesse pela mídia diária, mas o jornal de bairro, por quê? Porque fala da escola dele, fala da rua onde ele mora. Mostra a festa. Mostra a festinha que ele fez. E aí é o segredo de fazer um bom que jornal. É o segredo. Né? Aniversariante é de a bairro. Credibilidade. Campanhas é o que o jornal de bairro mais faz, porque bate na porta. Nós temos lá a campanha agora da Gualtar, já faz 10 anos que nós estamos lutando. Por quê? Porque botaram um céu em cima de uma avenida e encausurou 300 mil moradores lá atrás do shopping Aricanduva. Os gênios do PT. Isso é que você que não tem a grandeza de entender essa nova arquitetura, esse novo urbanismo da administração. Eu acho que sim. É lamentável. Só tenho a agradecer, Maria Isabel, Gutierrez, Cimino. A íntegra da entrevista está em programadiferente.com. Sucesso para vocês e muitos anos de vida para o jornalismo, jornal de bairro e o bom jornalismo, independente se é qual veículo, qual instrumento utilize, que seja o instrumento da boa informação. Muito obrigado. Obrigado. Lembre-se que você assiste às entrevistas, matérias e debates do Programa Diferente na íntegra em programadiferente.com e na tvfap.net. Siga também as nossas postagens nas redes sociais com a hashtag Programa Diferente. Comente, curta, compartilhe, participe!